George Walt Washington. Já vai aqui o Robin da sua. Então a gente está aqui de novo, né? Agora eu vou contar aqui o vídeo para liberar outras pessoas. Eu vou contar aqui. Já liberei alguma pessoa aqui, então a gente já vai... Ah, eu sei. Agora sim. Não, agora não pintou.